Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Eu sou a Márcia e se você está chegando por aqui agora, não conhece meu trabalho, já deixa aí um like para esse vídeo e se inscreva no canal, ative o sininho para você receber todas as notificações de vídeos novos e de conteúdo novo aí, tá bom? E se você já é meu seguidor aqui, já está inscrito no canal, então vamos juntos com essa nova casa moderna que eu estou trazendo aqui. Ela é, na verdade, uma cabana moderna, é rústica. Eu tive essa ideia, achei uma foto no Google e meio que me apaixonei por essa casa. Tive que adaptar porque não dava para fazer. Ela era num declive, então eu tinha que fazer um buracão lá no fundo do terreno. Esse terreno é pequeno para fazer isso e eu queria fazer nesse terreno. Então, eu não fiz o buracão e ela ficou então com um quarto aí que tá para cima e que na foto original ele tá para baixo, porque ele tá no nível do primeiro andar pro subsolo, né? E eu coloquei ele aí para cima para não precisar afundar o terreno e ficar aquela coisa feia lá no fundo, né? Bom, eu comecei a fazer essa casa antes da atualização do jogo. E ontem, quando saiu a atualização, eu estava decorando a casa, estava começando a decorar, a pensar no que eu ia fazer. E então eu comecei a testar as plataformas, né? E daí, gente, enlouqueci com as plataformas, virei a louca da plataforma. Usei plataforma aí para fazer quartos, para fazer banheiro. Foi bem legal, gostei bastante. Fiquei um pouquinho decepcionada porque na frente aí elas não encostam na fundação. Então, se você tem uma fundação alta, se você elevar a sua casa na fundação e quiser fazer aquelas escadonas de entrada, ela não vai encostar na fundação. Aí tem que continuar fazendo aquela gambiarra da ferramenta de terreno, né? Elevando o terreno para tampar aquele buraco que fica. Igual eu ensinei para vocês lá no manual de construção, acho que no primeiro episódio, para quem ainda não assistiu, vou deixar um card aqui em cima, tá? Para vocês acessarem lá e aprenderem como fazer a gambiarra de preencher o espação que fica, né? Bom, então, essa casa ficou com 3 quartos, sendo que 1 quarto está no térreo. Ela tem essa varanda gourmet aí, que eu achei a coisa mais linda. Nossa, me apaixonei. Mesmo na casa original, acho que foi o lugar que eu mais gostei, né? E eu fiz ali uma gambiarra com a lareira nessa varanda. E fiquei toda feliz, porque ficou muito bonita. Mas não está funcional, gente. Nossa, foi uma decepção. Então, se vocês quiserem acender a lareira aí dessa varanda, vocês têm que tirar a lareira daquele pilar ali, acender ela fora e aí enfiar ela lá dentro. Aí o foguinho fica lá, mas assim, mandar o sim acender direto, ele não vai acender, ele fica fazendo aqueles barulhinho besta lá, levantando o bracinho, dizendo que ele não consegue acessar a lareira. Mas fiquei muito triste mesmo, né? Mas fazer o quê, né? Então, aí eu já estou decorando a parte de dentro. Então, vocês veem aí no banheiro, eu fiz a pia com uma plataforma. A pia está funcional. Fiquei super feliz. Porque quando eu coloquei, eu falei, meu Deus do céu, será que ela vai lavar a mão aí, pegar água? E quando ela foi, gente, vocês não têm noção da minha felicidade. Porque ficou muito legal mesmo a gente usar a plataforma para fazer a bancada, para pôr a pia do banheiro, tá? A pia fica desencostada da parede. Porque ela ou ela fica em cima da plataforma ou a gente acha um lugarzinho ali X onde a pia fica direitinho escondida na plataforma com uma bordinha para fora e aí o sim vai lá e usa a pia normalmente. A banheira também que vocês viram que tá lá em cima da plataforma, totalmente funcional, ela toma banho, entra, sai. Fiquei super contente. Finalmente, né? Porque depois da decepção da plataforma não encostar na fundação, aí já tava, poxa, chateada, porque eu tava super ansiosa para essa atualização, né, das plataformas. E já bem, logo no começo,
já foi, já não encostou, já foi, ai, caraca, né? Não vai fazer nada do que eu gosto. Mas aí eu tive essa surpresa legal aí para fazer, né? As pias, as bancadas, plataforma de cama, o criado mudo da cama, tudo eu fiz com as plataformas. Ó, essa é a lareira que eu falei para vocês ali, que tá com a televisão em cima, ela não tá funcional. A da sala está, tá, gente? Então, eu também fiz uma gambiarra lá na sala. E aí, eu tô fazendo outro quarto, vocês viram que já tá a plataforma ali encostada, né? Então, olha só, a cama vai entrar ali no meio e ela fica como essa... como uma extensão, né, do criado mudo ali, pus umas almofadas lá no fundo e tudo mais. Essa pia aí também do banheiro também está com as plataformas, e esse quarto também. Aí eu coloquei, fiz duas separadas, pus a cama no meio, né, e uma lá no fundo, a cama toda encaixadinha nela, achei que ficou super lindinha. Gostei demais desses quartos, porque, olha, gente, eu adorei essa casa, para falar a verdade. E se vocês fizerem um download na galeria, vocês vão ver como essa casa é gostosinha, gente, né? É muito legal. Bom, gente, é só isso por enquanto. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo, tenham curtido a casa. Não se esqueçam de deixar sugestões aí nos comentários, tá bom? Se inscrevam no canal e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!